Boa tarde, JC. Boa tarde aos espectadores do portal JC Repórter e da Rádio São Felipe FM. Fala um pouquinho, como é que você sai dessa reunião do dia de hoje, Carlinhos? A gente sai motivado, né? Feliz com o resultado. A gente solicitou a juíza da comarca, a doutora Marinês, que sentasse conosco o CONSEG e demais entidades do município, né? O poder público, o poder legislativo, as polícias civil e militar do município, a associação comercial empresarial, né? Que é a SESF, enfim, demais, o sindicato dos trabalhadores rurais, o conselho de desenvolvimento comunitário, né? Cujo presidente é o senhor Nailson Collor, enfim, uma série de entidades e outros representantes que estavam aqui, para a gente discutir a questão da possibilidade de a gente implantar no nosso município, com recursos do judiciário, um sistema de monitoramento, vídeo monitoramento, né, em nosso município, que o que ajudaria no processo de segurança da própria cidade. E aí, depois dessa discussão, você pôde, assim, ter um horizonte em relação ao sistema de monitoramento? Realmente tem uma data prevista? Como é que está essa questão aí da implantação, Carlinhos? Então, Zé, a questão hoje, o que está pesando para a gente conseguir esse recurso e pôr esse projeto, né, em vias de fato, é seguir alguns trâmites, né, obviamente. O trâmite inicial, a gente conseguiu uma sede, que a gente já está vendo aí, né, juntamente com a Polícia Militar. E resolvida essa questão da nossa sede, onde será instalada o sistema de monitoramento, a gente vai colocar um projeto, né, junto ao judiciário, para ser apreciado, analisado pelo judiciário local, juntamente com o Ministério Público também, que dará um parecer. E a partir daí a gente vai, a gente acredita, sobretudo pelo grande empenho demonstrado pela doutora Marinês, da gente botar em andamento, e ele vai ser aprovado, né? E de fato a gente vai alcançar isso, que será um ganho enorme para a nossa cidade do ponto de vista da segurança pública, mas que a gente já vem sofrendo com vários assaltos, né, arrombamento aqui na zona urbana. A própria questão do nosso banco, que a gente tem batido várias vezes aqui em várias entrevistas e reportagens aqui juntamente com você, né? Essa questão da gente precisa resolver, melhorar o sistema de segurança do nosso, no entorno do nosso banco, para a gente ter uma garantia a mais, né, de que a gente não vai estar tão vulneráveis à situação de criminalidade, né, da qual a gente vem sendo vítima. Você citou a questão do Banco do Brasil. Já tem algum posicionamento, galera, na questão aí das possibilidades realmente do banco voltar a trabalhar com numerários? Hoje, incrivelmente, hoje, né, há 15 dias da última reunião que a gente teve com a gerência regional em Salvador, imaginamos que a gente tem uma resposta para receber hoje à tarde, agora à tarde, já estamos, né, à tarde. Então, a essa altura é possível, porque a gente está saindo da reunião agora, então eu não posso te dizer qual a decisão que a gente tem. Mas ligamos para lá pela manhã e eles ficaram de já nos dar um parecer agora à tarde. A gente está numa expectativa positiva, uma vez que a própria instituição demonstrou interesse em não fechar a agência, em fazer o possível para abrir, desde quando também o município, né, ou seja, nós, através do CONSEG e demais representações do município, está fazendo esforço também no sentido de dar as condições para reabrir, porque a comunidade não pode perder, né, o banco, já é tão importante para a gente, tanto do ponto de vista, né, do comércio, né, do empresariado local, como do ponto de vista de nós mesmos, usuários, cidadãos comuns que usa aqui, necessita, né, de um banco, ter o banco à disposição, o serviço do banco à nossa disposição. Então a gente está aqui no aguardo da resposta da gerência regional, a partir do que a gente tinha combinado na última reunião, né? Ficamos no aguardo, tinha um prazo mínimo de 15 dias, que na verdade se completou na última quinta-feira, só que a gente teria os dias úteis, né, considerando os dias os finais de semana e feriado e tal. Então a gente espera que hoje, daqui a pouco, a gente vai ter uma resposta aí. A expectativa é sempre positiva, porque ou não a gente já tem, né? Então a gente espera que venha algo. Isso, estamos torcendo pelo sim. Agradecer aqui a Carlinhos pela participação conosco, que é sempre nosso microfone à disposição, galera. Pois não, obrigado, Jota, mais uma vez. A parceria, você também é conseguiano. Obrigado a São Felipe FM, ao portal JC Repórter, né, por estar sempre nos acompanhando, cobrindo, né, as nossas ações, né, onde quer que a gente esteja atuando.
e continuar firme nessa parceria e confiante. A gente só tem que confiar que é possível mudar. Obrigadão.